Pessoal, neste vídeo nós vamos mostrar como fazer um Lower Third, exatamente como vai aparecer. Entrou, saiu. Vamos lá então? Eu já estou com um vídeo aqui na timeline. Vamos posicionar a agulha aí onde a gente deseja iniciar esse efeito. Feito isso, nós vamos jogar aqui nessa posição gráfico. Esses recursos são novos no Adobe. Apareceu aí no, sei lá, um mês, dois meses atrás. Estão vendo uma canetinha aqui, ó? Vamos pegar esse retângulo e fazer um retângulo bem no centro desta imagem. Vamos mudar a cor desse retângulo? Esse retângulo, estamos falando natureza, vamos jogar aí com uma cor verde. Acho que verde está legal, né? Vamos fazer uma sombra nele? Já a sombra vamos fazer branca. Vamos jogar aqui, ó, sombra. Que você pode fazer o tamanho que você desejar, tá vendo? Eu acho que pequenininho aqui está legal. Agora vamos jogar com o texto. Antes de jogar com o texto, vou mostrar uma coisa para vocês. Vou jogar de novo com a caneta. Só vou mudar fazer uma pequena inclinação nesse retângulo. Só para ficar um pouquinho mais charmoso, né? Uma inclinação para a direita. Né? Ficou mais bonitinho, né? Agora vamos pôr o texto. Escrever natureza. Vamos centralizar também essa natureza. Tá. Bom, o retângulo também. Acho que a gente acabou não centralizando. Pronto. Então, turma, o desenho está feito. Só que está sem movimentação nenhuma. Do texto, vamos fazer um sombreamento também. Sombra. Vamos jogar aí com uns 25. Ó, tá vendo a sombra, hein? Acho que tem que ser pequenininha, não pode ser muito grande. Feito isso, nós vamos fazer a movimentação, né, desse nosso retângulo. E a movimentação que a gente deseja aqui é uma movimentação na horizontal. Então, se a gente ver, ó, isso aqui, ó, é a forma, é a base do nosso Lower Third. Eu quero fazer uma movimentação na horizontal, ele só tem na vertical, então nós vamos desmarcar isso aqui. Se eu mexer aqui, vocês vão perceber que, ele fecha, tá vendo? Tá. Observaram? Então vou deixar 100% como estava. 100. Vamos pôr essa linha bem no início. Vamos começar com 0. 0. Vamos marcar essa posição. Vamos andar 15 frames. 1, 2, 3. Eu estou andando de 5 em 5. Vamos jogar com 100 novamente. 100. Então, essa movimentação, o que eu fiz? A barrinha aí aparecer em 15 frames, ela vai abrir. Vem do zero e abre para 100%. No final, nós vamos fazer o inverso. Nós vamos fazer ela, vamos voltar 15, eu coloquei no final, vamos voltar 15 frames, 1, 2, 3. Vamos jogar com 100% aqui, ó, 100%, só clicar aqui. Andar mais 15 para frente, 1, 2, 3 e vamos zerar. Pronto. Então se a gente fizer agora, passar o cursor aqui, na timeline, nós vamos perceber que o movimento aí da nossa barra abre e fecha no final. Porém, o texto não está acompanhando. Como a gente faz para o texto acompanhar essa abertura e esse fechamento? Duplicar, vocês estão vendo essa forma aqui? Nós vamos dar um Ctrl-C e um Ctrl-V. Simplesmente isso, hein? Ctrl-C e Ctrl-V. Vamos no final aqui, nós vamos marcar, mascarar com forma, tá vendo? Clicamos aqui. Agora vocês vão ver que, ó, o texto está obedecendo exatamente a abertura do retângulo e fechamento.
Uma vez pronto, é só você marcar tudo aqui e posicionar onde você deseja. No meio, do lado. Ok? Então vamos deixar no meio um pouquinho aqui para cima. Vamos deixar no centro aqui. Pronto. Tá feito aqui o nosso prefeito. Vamos assistir? Então é isso aí, turma. Se gostaram, deixa um like e faça inscrição no nosso canal, que nos ajuda bastante. Muito obrigado. Até a próxima. Tchau.